sou nada sem ela, mas a saudade me pega. A cara da minha avó, minha senhora. A cara da avó. Vagabunda, quando eu botar fruta na geladeira, tu não vem mais mexer não, pô, filho da puta. Ô, vó, tirei essa Ela só me deu algumas só. O conselho que ela fazia tava cheio por cima, Bibi? Tava cheia? Claro, Tava cheia? claro que tava cheia. Mas eu comi 2 dias, porra. Sabe quanto tempo? A minha mãe também comeu. Não, não quero saber, mas ela não chega mexendo nas minhas coisas desse jeito. Não, eu nem sabia que Tu desde tinha. o começo que tu mexe nas minhas coisas. Eu vou te proibir tu entrar na minha casa e mexer nas minhas coisas. Você vai mudar daqui, vó. Esse aplicativo aqui, Vitória. Eu odeio quem mexe nas minhas coisas. Então eu falei pra ela não mexer nas minhas coisas. Eu falei pra você, né, vó? Ele falou que tu vai embora dessa casa, por que a senhora tá pedindo as coisas? Aqui, Vitória. Adrenalina 2. Aqui, vó. Esse? Malévola 2, ó. Isso daqui, ó. Não, a xícara da motor. Qual xícara? Vai quebrar. Tu vai que. Ó, mãe, vai quebrar, ó. É, isso é um pinico. Olha, mãe! Olha isso lá, garoto. Vou mijar. Tá mijando na minha no negócio que a senhora comprou. Foi dinheiro, tá? Foi 50 reais. Aí tem bebê aqui, ó. Foi eu. A minha avó gosta de. É porque ela não tem um desse, aí fica com inveja. Parece que eu tenho inveja do pinico dele, tá ficando doida? Aqui, Para de andar falando que eu tenho inveja das coisas, porra, que eu não tenho inveja de nada. Tu me odeia! Filha da puta nojenta, eu odeio quem mexe nas minhas coisas. Tu me odeia!